o Congresso da Sociedade Portuguesa de Cenologia. Este ano vai decorrer em Cascais, no Cascais Miragem, de 6 a 8 de novembro. Portanto, será de uma quarta a sexta-feira. O Congresso terá início no período da tarde, às 14 horas, e o período da manhã será reservado para alguns pré-congressos. E decorrerá, portanto, quarta à tarde, quinta e sexta-feira. O tema este ano do nosso congresso será em torno da medicina de precisão no cancro da mama. E todas as áreas, portanto, no contexto multidisciplinar da cenologia, vão, portanto, participar neste congresso, nesta ótica, do seu contributo para a medicina de precisão e a importância que que a biologia tumoral tem em cada uma das áreas e de que forma é que modificou e condicionou e alterou as abordagens em função até das novas terapêuticas que estão disponíveis no cancro da mama. Portanto, é um olhar para o presente e o futuro, muito centrado, portanto, nesta temática, muito dirigida, portanto, a cada utente, a cada doente, cada cancro individualmente.